Mais uma vez com vocês aqui no meu canal, Aprendendo com a Déia. Hoje a gente vai pintar esse lindo ursinho. Assim como eu já falei na outra aula e deixei lá passo a passo as tintas, hoje nós vamos pintar esse ursinho. Quem não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho para receber notificações de quando eu gravar novos vídeos e não esquece de deixar o seu like, beleza? Esse aí é o meu canal, tem meu WhatsApp e meu telefone para contato. Então, aqui está todos os meus materiais, meu copo com água, meu pires, meus pincéis, as minhas tintas, o meu quadrinho, uma garrafinha de água, o desenho, porque aqui do lado eu marquei as cores de tinta certinha que eu vou estar usando, tá? E eu já passei o risco aqui pro pano. Mas esse risco, gente, já tem um vídeo aí que eu ensino como passar. Como que seria? Você pegaria o carbono, colocaria o carbono aqui, tá? Posiciona sobre o seu tecido, coloca o risco e por cima do risco você ponha o celofane, que é esse plástico aqui que vai proteger seu desenho. Que se você riscar aqui por cima, você não rasga o papel. Se você riscar sem pôr o celofane, conforme você vai passando o lápis em cima do seu risco ou a caneta, ele vai rasgar. Então eu faço desse jeito, porque não vai estragar o seu desenho, o seu risco, tá? E foi assim que me ensinaram quando eu fiz um curso na cidade que eu morava em Cambé. Então, foi assim que a minha professora me ensinou, tá? Daí, depois disso, eu comecei a fazer as pinturas, depois que eu tive o Cauã, na gravidez do Cauã, que eu fiz umas fraldas pro Cauã, e daí muita gente gostou e eu comecei a pintar. Mas daí eu comecei desse jeito aqui. Eu entro na internet, imprimo um desenho, e vejo as cores que tá naquele desenho e faço o meu, beleza? Então é assim que hoje eu faço meus desenhos, seguindo cores de outras artesãs, que graças a Deus tem ótimas artesãs em todo mundo, né? Então hoje nós vamos pintar esse ursinho. As cores estão todas na lista, né? Então o pessoal já deve estar preparado aí. Deixei o risco também na minha página do Facebook. Você transfere para a sua fralda e bora lá, vamos pintar. Deixa eu posicionar de um jeito aqui para vocês verem bem eu fazendo minha pintura, tá? Então aqui tá meu paninho de pintura. Vou colar minha fralda um pouquinho mais para cima, porque aqui eu vou fazer o chãozinho do minha fralda. Assim. A gente vai fazer primeiro, gente, essa parte aqui, que é o chãozinho da fralda. Deixa eu ver um jeito que eu vou posicionar esse celular para aparecer bem aqui a pintura para vocês, tá? Então, primeiro a gente vai usar a tinta verde pistache, beleza? E eu vou usar um desses pincéis aqui, ó, desses mais largo aqui para fazer meu chãozinho. Espera só um pouquinho que eu vou achar uma posição melhor aqui. Pronto, eu vou deixar ele aqui em cima da tábua, tá? Então, a gente vai pegar, aqui tá meu paninho, meus pincéis, vai pegar um pouquinho de tinta verde pistache e pôr no seu pires. Eu normalmente sempre dou uma chacoalhada nas minhas tintas antes de usar elas. Você vai pegar um pouquinho de tinta do verde pistache e coloca aqui no pires. Se a sua tinta tiver meia durinha, você achar que tá meia durinha, você vai pegar, molhar o pincel com água e só passar aqui na tinta. Dá uma boa diluidinha na sua tinta. Ah, né, mas eu vou pôr água, vou estragar a minha tinta. Não, gente, vocês podem pôr sem medo, porque eu já faço isso há mais de 20 anos passando. Sim, eu fiz o curso, né? Falar assim, ah, mas você falou que faz agora do Cauã. Eu fiz o curso, o meu filho hoje tá com 20 anos, ele tinha 2 aninhos, tá? Então, tem quase 20 anos que eu faço pintura. Mas daí eu parei e voltei a fazer depois que eu tive o Cauã. Então, que eu tô fazendo mesmo pintura tem 7 anos, tá?
Ó, a minha tinta ficou bem mais molinha. Aí, você vai pegar a tinta de um lado só do pincel e vai fazer aqui o chãozinho do seu ursinho aqui, tá? Então, você vai colocando a tinta assim, ó. E vai puxando. Cuidado, gente, com a fralda. Se você usar um pincel duro, que é aquele outro pincel que eu mostrei pra vocês, aquele lá, ele normalmente ele estraga a sua fralda. Porque ele é duro, se você não saber trabalhar com ele, na hora que você puxar aqui, você desfia a fralda. A fralda é um tecido bem sensível pra você estar pintando, tá? Então, nós vamos fazer o chãozinho aqui todo do nosso ursinho. Se vocês que eu tô fazendo com verde pistache, mas você pode fazer com verde grama. Sim, não vai fazer com verde escuro, tá? Então, verde grama ficaria bom, verde folha, até o verde musgo. Tem o verde folha, tem o verde veronese. Eu gosto muito desse verde aqui para fazer as fraldas do verde pistache e do veronese. Daí o verde oliva, o pinheiro, eu gosto de deixar para fazer as florzinhas, os matinhos, tá? As florzinhas não, né, gente? Tem que ser os matinhos, né? Ó. Pra vocês que estão pintando, não vai tentar pintar desenhos pequenos. Tenta agora, sempre no começo, fazer desenhos mais grandes, tá? Coisas que vai ficar mais fácil pra vocês poder tá trabalhando. Que daí desenho pequeno vai ser mais complicado. Então, faz pintura, se for fazer fralda, faz a grande, faz pano de prato, mas no momento que estão começando, não faça pintura pequenininha, tá? Ó, então aqui tá o meu chãozinho já prontinho. Isso aqui só. Aí eu vou lavar meu pincel, não vou deixar sujo de tinta, vou secar aqui. Ó. Vou tirar pra cá. E agora a gente vai começar outra parte. Bom, primeiro, gente, fazer aqui dentro das duas orelhinhas e os dois pezinhos, porque a gente vai estar usando a mesma cor de tinta. Se você tem medo de derrubar a tinta em cima do seu trabalho, você pode sempre deixar o prato aqui. Então, nós vamos usar o rosa bebê primeiro. Aqui. E o rosa chá. Vou pegar um pincel menor para me fazer dentro da orelhinha. Então, dentro da orelhinha do ursinho, cadê a orelhinha? Aqui. Aqui, ó. Tá dando sombra. Aqui, ó. Dentro da orelhinha, você vai passar o rosa chá, o rosa bebê, ó, de um lado só do pincel. Coloca ali e faz a marquinha de dentro da orelhinha. A minha tábua, eu esqueci de lavar ela, então ela tem que... não tá grudando bem o tecido. Quando a tábua tá com cola nova, ou a tábua tá com cola, ou com... Você lava ela, ela fica... gruda bem o tecido, fixa bem o tecido. Então, eu vou fazer um pezinho e uma orelhinha pra você estar vendo. Daí, depois eu... paro aqui o vídeo para fazer a outra, porque senão o vídeo vai ficar muito longo e vai encher muito rápido a memória do meu celular, e eu não vou conseguir acabar de gravar o vídeo inteiro para vocês. Então, eu vou fazer uma orelhinha, dentro de uma orelhinha, dentro de um pezinho, e dou uma pausa no vídeo e volto. Então, ó, passou o rosa bebê dentro da orelhinha, dentro do pezinho. Agora, você vai vir, não precisa lavar o pincel. Coloca um pouquinho de tinta rosa chá no seu pincel. E você vai dar uma escurecida aqui nos cantinhos da orelhinha. Isso é o mesmo processo que você vai fazer lá do outro lado, tá? Na outra orelhinha e na outra solinha do pezinho. Só isso. Quando a pessoa tem dúvida, gente, às vezes eu quero pintar alguma coisa que eu nunca pintei. Eu assisto o vídeo uma vez, coloco o vídeo rodar, assisto tudinho, assisto. Não fico só
ouvindo o vídeo, não. Assisto o vídeo inteirinho, aí presto bastante atenção, daí depois eu pego as minhas tintas, faço o meu risco, e daí vou fazendo e vou pausando o vídeo, tá? Então, fiz a orelhinha e o pezinho. Deixa eu mostrar bem de perto pra vocês, ó lá. A orelhinha e o pezinho. Agora, vou pausar aqui um pouquinho e já volto com vocês. Pronto, ó, já fiz aqui os pezinhos e a orelhinha do meu ursinho, que vai ser um menininho. Agora, gente, a gente vai fazer o laço, porque o laço tá pra fora do desenho. Porque senão, na hora que você for pintar aqui, se pintar aqui pra depois fazer o laço, vai pegar por cima. Então, a gente vai fazer essa parte aqui do laço, essa parte aqui a gente vai deixar, tá? Então, o que que agora a gente vai fazer? Eu vou fazer o meu sendo molequinho. Então, eu vou usar o azul marinho, que é esse azul mais escuro que vocês têm. Esse, o azul marinho. Vou usar o azul cobalto. Você pode fazer com outro tom de azul também. O azul cobalto. E vou usar o meu branco metálico, que é esse branco aqui, lindo, maravilhoso, que eu adoro fazer minhas pinturas com as tintas metálicas, tá? Normalmente, ele sempre é um pouquinho mais duro que as outras tintas. Às vezes, você tem que colocar um pouquinho de água nele. Então, eu sempre tenho assim, ó, um vidrinho que eu deixo vazio, que daí se a minha tinta estiver muito dura, o que que eu faço? Eu pego esse vidrinho aqui, coloco um pouquinho de tinta aqui dentro, coloco um pouquinho de água, chacoalho pra mim poder tá usando, tá? Então, quando tá dura, eu faço isso. Então, a gente vai fazer o seguinte. Vou pegar outro pincel aqui. Gente, vocês querem que eu grave uma live ao vivo fazendo uma pintura pra vocês verem como que ficaria? Vamos começar aqui com o azul cobalto. Vou pôr azul cobalto aqui embaixo. Aqui no nosso lacinho. Tem um pincel grande, mas não vai ser bom o grande, não. Tem que ser um pequeno mesmo. Ó, vocês vão colocar aqui nessa parte. Puxando pra dentro, tá? Só assim, tá? Vai deixar aquela outra parte que a gente vai usar a... Ó, pode passar aqui na beira. Sempre, gente, coloca a tinta só de um lado do pincel, tá? Então, não vai encher todo aqui de azul, não. Só essa parte. Aí, como a gente já quer fazer outra parte, eu só vou limpar esse pincel e vou pegar outro pra me usar com a outra cor. Aí, a gente vai pegar o branco metálico e pôr nessa parte aqui que ficou sem encher de tinta. E esse branco aqui, você vai conseguir dar um brilho na sua peça. Ela é uma tinta bem mais cara, tá? Já vou falar, é o dobro da outra tinta, mas dá pra você fazer muitas peças com ela. Então, feito isso aqui, a gente depois vai usar o azul marinho. Vamos voltar aqui com o nosso azul cobalto. Com o azul cobalto, você vai fazer essa parte aqui do lacinho, ó. Aqui a pontinha. Sempre passa e puxa pra dentro. Aqui. Gente, tô fazendo essas pinturas que eu tive um incentivo de uma criança, tá? Ela... Eu fiz outro dia um desenho, uma pintura num bodyzinho. E mostrei pra... Pra mãe dela, e ela, como tava junto, ela viu e gostou e falou que queria fazer que pintar. Daí a mãe dela falou assim: ah, você podia gravar umas aulas de pintura, que ela gostou. Então, essas aulas aqui eu comecei a fazer porque eu tive um incentivo da Cissa, que queria fazer as pinturas, porque até o momento então eu não pensava em gravar vídeo de pintura, não.
É um vídeo bem mais longo, bem mais demorado, toma mais tempo, porque eu normalmente fico a manhã inteirinha para pintar um ursinho. Vocês imaginam se eu tiver que gravar todo o vídeo, do começo ao fim, sem pausa? Vai dar um vídeo muito grande, né? Então, aí eu tenho que ir gravando por partes para não ficar um vídeo grande, ó. Então, eu passei o azul cobalto, depois passei o branco metálico. Agora eu vou vir com o azul marinho para finalizar aqui a beira do nosso lacinho. Mas o azul marinho, gente, é só para fazer tipo um contorno no laço, tá? Você não vai puxar ele, não. Só nos lugares mais escuro, que nem aqui, ó. Mas ele é todo para fazer o contorno. Então, coloca de um lado só do pincel a tinta e vem passando ele. Aí a gente pode deixar secar, daí depois que tiver seco o desenho, a gente passa um pouquinho do branco metálico de novo em algumas partes para dar uma clareadinha, tá? Então, ó, essa é a primeira parte do nosso laço, tá? Ó, como que tá ficando já. Ó, gente, eu voltei aqui porque eu tava arrumando aqui minha tinta branca, que eu achei que ela tá meio durinha, tá? Nós vamos pegar de novo o azul cobalto para nós escurecer aqui a parte do nosso lacinho. Então, você vai passar aqui nessa parte. Ó, na verdade, aqui esse cantinho também faz parte do lacinho, tá? Então, você vai passar aqui na beirinha do ursinho, puxando pra dentro. Depois aqui. Ah, já passa e puxa bem, porque se deixar secar para depois vir fazer, vai ser pior. Então, passa a tinta, puxa bem aqui a parte, ó. Toma um pouquinho aqui. Ó, tá vendo? Então, aqui tá todo com azul. Agora você vem com o branco metálico. Quem não quiser usar esse branco, que às vezes vai falar assim, ah, mas é caro, é ruim, é mais difícil de encontrar. Aqui na minha cidade, tem nas lojas que tem, e na cidade vizinha, que é Londrina, tem mais ainda. Lá tem mais loja de artesanato. Então, você passa o branco metálico em cima de toda a parte azul, tá? E daí, na parte que tá bem escuro, ele vai dar brilho. E na parte que ficou sem tinta, vai ficar um branco brilhoso. Daí, depois disso, ó, a gente vem e passa o azul marinho. Depois eu já mostro de pertinho para vocês verem. Aí, você já vem com o azul marinho de um lado só do pincel para fazer essa parte aqui. Lembrando, gente, que eu não tenho patrocínio, tá? De nenhuma marca de tinta, de nenhuma marca de pincel, nada. Se alguém quiser me ajudar aí para gravar meus vídeos, entre em contato comigo. Viu? Só isso aqui é a parte principal do nosso lacinho. Ó, como é que já vai ficando. Muito lindo. Deixa eu lavar o pincel, porque eu sujei de azul marinho. Agora vamos de novo a nosso azul cobalto. Então, vai pegar agora o azul. Vamos fazer essa parte aqui de cima, ó. Vem aqui na beira do rostinho do ursinho. Passa ele. E puxa pra fora, ó.
É que eu faço as pinturas, eu tô aqui na minha garagem, que é o lugar mais claro. Lá no fundo é mais escuro, então não dá pra fazer lá no fundo. Então eu faço aqui, é aqui escuta barulho de passarinho, que aqui embaixo na rua de baixo da minha casa é um fundo de vale. Então tem barulho de passarinho, tem hora que desce carro aqui na rua. Então sempre vai ter uma trilha sonora natural aí pra você estar ouvindo. Qualquer hora eu vou levar o Cauã ali embaixo. Vou gravar um vídeo curto para vocês verem como que é aqui o nosso fundo de vale. Ó, então eu passei já o azul ali. Já vou passar aqui nessa outra parte tudo. Se a pessoa tiver medo que vai secar, vai estragar, então já passa o branco metálico ali. Eu vou passar o azul aqui, ó. Já nessa parte aqui. Essa parte aqui vai ser a parte mais escura do lacinho. Aqui vocês vão passar o azul, me fala aí, deixa nos comentários de onde que vocês estão assistindo esse vídeo, o que que vocês estão achando, se vocês estão gostando ou não, que eu falei para vocês, eu aprendi o básico da pintura quando eu fiz um curso da prefeitura, que nem tinha certificado, nada, mas que eu pintava era pano de prato, fralda não, tá? Mas nossa professora de pintura, um amor de pessoa que graças a Deus me ensinou a pintar muito bem. Eu gostava muito de fazer as aulas, só que daí eu mudei de lá e daí aqui não tem mais aula não. Aí agora eu pego os desenhos da internet, olho as cores que tá, né? Como eu já aprendi o principal, a saber a que cor que tá nos desenhos. Aí eu pego e faço a minha pintura de acordo com as pinturas que eu vejo. Algumas cores eu troco, às vezes eu quero mais claro, às vezes eu quero mais escuro, ó. Então, isso aqui é o nosso, nossa parte do nosso lacinho. Aí agora eu vou vir com a parte do branco. Vou pegar um pincel maior, vou molhar ele. Vou passar branco aqui em cima primeiro, né? Ó, o pincel tá meio seco. Até aqui você faz assim, mas sem ser contra, não assim, faz a favor da traminha da fralda, tá? Pra não ter perigo de você estragar aí sua fralda. Aí, se você estiver em dúvida com alguma cor de tinta, ah, mas que cor que eu posso substituir? Que cor que eu posso fazer? Eu não tenho esse azul, queria fazer com outra cor. Daí vocês falam a cor que vocês têm, deixa aí no comentário, tá? Ou me chama no meu WhatsApp. Aí a gente substitui as cores. Ó. Agora eu vou passar o azul marinho. Tá? Eu vou dar uma pausinha aqui no meu vídeo, pra não ficar um vídeo muito longo. Depois eu volto. Ó, agora vocês vão passar o azul marinho só um pouquinho para dar aquela parte escurinha do nosso desenho aqui. Ai, gente, que eu amo pintar escutando música, tá? Mas não tem como eu escutar música e ensinar para vocês, né? Mas eu adoro ficar pintando e ouvindo música. Não música barulhenta, senão eu não consigo pintar, não. Mas eu gosto sempre aqui na minha cidade, tem uma. Minha cidade não, na rádio vizinha, tem uma rádio católica. E um programa muito bonito na parte da manhã. Na verdade, no dia todo. Mas eu gosto mais de ouvir na parte da manhã. Normalmente eu faço minhas pinturas ouvindo esse programa católico, tá? Então, são umas músicas bem bonitas, bem calmas, assim. Ah, é muito gostoso a gente fazer as coisas e ainda fazer ouvindo o que a gente gosta.
Mas não tem como eu gravar o vídeo ouvindo música católica, né? Bem que eu queria. Ó, tá vendo? Então, essa é a parte principal do nosso lacinho. Agora eu vou deixar secar um pouquinho e já volto finalizando o lacinho para vocês verem como vai ficar. Enquanto isso, eu já seco meus pincel, tá? Vou lavar meus pincel. Ó, gente. Viu que bonito que tá ficando? Então, agora eu vou deixar ele dar uma secadinha para voltar dando uma iluminadinha nele para vocês verem como que vai ficar. Gente, vou mostrar pra vocês como que eu vou dar só uma iluminada. Aqui eu já passei, ó. Você vai pegar o branco metálico, diluir um pouquinho na água, ó, e vai colocar em cima da onde já tem parte branca, tá? Só assim, ó. Só onde tem as partes brancas. Que daí ele tá diluído. Ó, só isso. Aí vai pegar o azul marinho de novo, tá? E colocar nas partes que tá escura. Puxando para dentro, para cima do branco, ó. Fazendo todo o contorno de novo do lacinho e puxando para dentro. Ó, só assim. Essa aqui é o nosso lacinho que já tá, bem dizer, prontinho, tá? Então agora a gente já vai passar pro ursinho. Agora a gente já vai trabalhar no ursinho. Bom, esse eu não vou usar mais por enquanto. E nem esse branco aqui que eu diluí um pouquinho aqui no vidrinho, tá? Agora a gente vai pegar o palha. Vou lá pegar um vidrinho novo, que esse aqui só tem um restinho. Gente, agora vocês vão pegar o palha, tá? O camurça e o chocolate, tá? Esses três tons aqui, ó. Aí eu já fiz um pezinho, agora eu vou fazer o outro pezinho para vocês verem como que fica e daí eu vou fazer a parte do corpinho. Primeiro vai ser esse daqui, ó. O palha, tá? Deixa eu pôr aqui. Vai passar no pezinho inteiro aqui. Parte do lado de fora, onde tem o rosa. Tem que passar bem passado a tinta, tá? Pra garantir que vai ficar todo o tecido tampadinho de tinta. Aí depois vocês vão colocar um pouquinho de camurça numas partes só. Aí no caso você coloca aqui em volta da parte rosa. Gente, aqui é difícil gravar vídeo de pintura. Toda hora tem um barulho. Ó, daí vocês vai puxar um pouquinho pra dentro. Aí vai por aqui também, ó.
marca dos da solinha do pezinho, tá? Então, é só essa parte aqui que vocês vão pôr o camurço. Aí, vocês lavam o pincel. Vai passar agora o chocolate, que é esse marrom aqui. Com o pincel filete ou pincel zerinho que vocês tiver. Passa aqui. É o contorno do pezinho, tá? Viu como é que já vai ficando bonitinho o pezinho? Daí aqui, agora a gente vai fazer os pelinhos. Só que se eu fazer os pelinhos aqui, vai pegar aqui em cima do bracinho. Então, eu vou deixar o pelinho do pezinho pra depois. Então, eu já vou pôr uma parte que eu vou iluminar. Eu já vou pôr a tinta. Que é essa parte branca aqui. Então, daí você vai pegar a tinta branca. Ó. Um pincel. Coloca a tinta de um lado só. E você vai pôr assim, ó. Agora eu vou dar uma pausinha no meu vídeo, que tá passando um carro de ovos agora. Ó, então eu deixei o pezinho assim, depois a gente vai fazer os pelinhos. Eu vou pintar essa parte do corpinho, vou pintar uma parte só, porque daí a outra é igual, daí vocês fazem a outra, tá? Vou mostrar uma, vocês vão passar o palha na parte aqui inteira. Vou passar aqui nesse meio também. Sempre só respeitando os riscos, que o risco que tem aqui em cima é o nosso lacinho, né? Outra parte do lacinho. Então, põe a tinta de um lado do pincel e puxa, tampando todo o a trama da fralda, tá? Eu vou pausar o vídeo, gente, e passo a tinta aqui nele todinho, nessa parte aqui, e volto mostrando pra vocês. Ó, agora você vai pegar o camurça e vai escurecer algumas partes. Então, aqui esse meinho aqui do ursinho, tá? Ó. Então, sempre coloca pouca tinta, tá? E aqui a beira da patinha. Coloca de um lado só a tinta pra puxar. Aqui na beira da do nosso lacinho. E um pouco aqui na beira onde a gente vai fazer nossos pelinhos. Gente do céu. Ó, eu passei com a camurça aqui, aqui em volta, aqui e aqui embaixo nas patinhas. Aqui não, tá? Então, agora eu vou fazer essa outra parte. Vai passar o palha nela inteirinho, depois passar o camurça aqui do lado, tá? E aqui um pouquinho. Daí eu já mostro pra vocês como que ficou. E por último, vou deixar pra fazer os pelinhos. Ó, pessoal, passei o palha, escureci aqui com camurça, aqui, aqui e aqui o contorno, tá? Agora a gente vai pegar o chocolate de novo e fazer os pelinhos do pezinho. Aí, vocês têm que puxar tudo para um lado só. Ó, vai fazendo, pegando a tinta e fazendo o pelinho em volta de todo o pezinho. Eu gosto sempre de deixar os pelinhos no final total do desenho, porque daí o desenho já tá seco. Você faz, não tem perigo se você relar a mão em cima do desenho, tá? Então, se alguém quiser assim, é melhor. Que às vezes a gente bate a mão em cima do desenho, daí mancha tudinho o trabalho. Então, pode deixar os pelinhos pro final. Ó, aqui tá molhado. Vou ter que pôr a mão ali em cima, que eu já falei pra vocês que eu tenho um problema nos braços e na mão, né? Que eu perdi parte do movimento da mão, do braço, na verdade. Mas daí,
afetou minha mão. Então, eu começo a fazer a pintura, e de repente meu braço começa a tremer, vai ficando fraco, ó. Mas eu sou teimosa e não paro. Porque é uma coisa que eu gosto de fazer, então eu continuo fazendo. E não vai adiantar eu parar também, porque já deu problema, então, viu? Então é assim que ele vai ficar com o pelinho. Daí depois que você fizer os pelinhos, você vai pegar a tinta branca e vai fazer umas bolinhas dentro do pezinho nessa parte rosa, igual eu fiz ali na outra. Com o pincelzinho fino, ó. Você pega a tinta branca e vai fazer umas bolinhas aqui. Só isso. Agora a gente já vai para a cabecinha do ursinho, que vai ser a parte mais demorada por ser bem grande, tá? Então a cabecinha, como eu sei que vai demorar muito, eu vou fazer a metade, passar a tinta na metade, mostrar para vocês e daí depois eu passo no restante. Então, gente, a primeira parte que a gente vai ter que fazer é passar, eu vou passar na metade, depois eu passo na outra metade. Pessoal, voltando aqui para mostrar para vocês, ó, vou passar agora o palha, tá? Numa parte aqui do ursinho. Vai passar palha, na verdade, na cabecinha inteira, vocês têm que passar essa tinta, o palha. Só que agora, a par da tarde aqui, esquenta muito, a tinta seca, gente, super rápido. Mas como eu não quero deixar para terminar depois. Que de manhã eu tive um probleminha, né? Porque toda hora era um barulho, toda hora acontecia alguma coisa, daí eu parei de gravar e deixei para terminar agora. Então, agora a parte da tarde aqui esquenta demais, a tinta seca. Então, você tem que ir passando a tinta quando tiver calor assim. Vai passando a tinta e você já tem que ir passando a outra cor que vai escurecer, no caso, tá? Então, aqui a gente sempre passa essa cor, né? O palha, e depois a gente escurece com o camurça. Então, eu já vou pegar aqui o camurça. E já vou passar aqui a parte que eu vou escurecer da orelhinha dele. Gente, essas tintas, se elas ficar num lugar que esquenta demais, ela vai talhar, ela vai ficar dura, tá? Então vocês têm que tomar muito cuidado com as tintas. Não pode tomar sol, essas tintas não podem ficar no sol, senão você vai estragar todas as suas tintas. Então toma muito cuidado para você conseguir manter a sua tinta aí, ó. Isso aqui é o que a gente vai escurecer da orelhinha, mas aqui a parte de baixo, tá? Aí um pouquinho aqui e um pouquinho aqui do outro lado. Então, eu já tô fazendo assim, porque senão vai secar e eu vou perder de escurecer, tá? Então, quando tá calor, não deixa também as tintas destampadas, porque as tintas vão endurecer muito. Agora eu vou ter que passar o palha aqui, então eu vou passar aqui a metade do rostinho e já volto mostrando pra vocês, tá? Ó, gente, eu passei numa parte bem grande já, tá? Então, aqui a cabecinha dele você não vai escurecer muito. Você vai passar um pouquinho aqui pertinho da orelhinha. Aqui também, ó, os dois lados. Então, aqui, quando é essas tintas assim, que a gente tem que passar antes de secar a tinta de baixo, senão não vai ter como você fazer isso aqui. Aqui, ó. Depois a gente vai vir fazer essa parte aqui que a gente deixou, que é o resto da fitinha do lacinho. Pensa num sol que tá aqui no Paraná, gente. Hoje tá 34 graus. Aqui perto do olhinho dele também tem um pouquinho de tinta, bem pouquinho, tá? Aqui em volta do narizinho dele tem também, que já tem um pouquinho mais. Aqui é a marca da boquinha dele, ó.
Tem um pouquinho também que vocês vão pôr. Tá? Agora eu vou acabar de. Não, tem que passar aqui a outra tinta, senão vai secar. Então eu já vou passar o palha aqui nesse cantinho, que daí depois eu já termino o resto ali tudo. Passar o palha aqui do outro lado da bochechinha dele, porque a gente vai ter que fazer a sombrinha cor-de-rosa ali, né? Então eu vou passar aqui pra já poder fazer essa parte antes que seca. Gente, o pessoal passa ali na rua e vê eu conversando aqui, eu acho que pensa que eu tô ficando louca. A mulher ali é louca, fica pintando e falando sozinha. Aí vocês vão pegar o rosa chá pra fazer a bochechinha dele, tá? Aí é só um pouquinho, tá? Tá aqui a tinta, pega um cantinho aqui, vai por aqui, ó, aqui da bochechinha dele. Aí tira o excesso e você vai fazer isso aqui. Então, tem que ser o pincelzinho de cerda macia para você não estragar a sua fralda, ó. Então, pronto, a gente fez a bochechinha do seu ursinho. Ó, gente, vocês podem ver que em volta da tampa tá tudo sujo, tá? Então, quando vocês verem que tá assim, vocês passam o pincel, tira tudo isso aqui. Que às vezes eu pego com pressa, às vezes tem encomenda de alguma coisa, pego pintar, pintar e vou só tampando o vidrinho e acabo não limpando. Então, isso aqui. Bom, vocês não deixar acontecer, não, que às vezes pode acontecer de travar seu vidrinho de tinta quando você tampar. Então, daí você limpa aqui e passa o paninho também na boca do vidrinho, deixando as duas partes limpas, para você não ter esse perigo de estragar a sua tinta. Aí eu vou tampar ele, tá? E agora eu vou acabar de pintar essa parte aqui da cabecinha dele tudinho, com palha, fazer eu escurecer. Pra vocês verem como que vai ficar já quase pronto o nosso ursinho. Aí, através desse ursinho aqui, você pode tá pintando vários outros ursinhos. Aí, né? Procura sempre, pra você que não nunca fez pintura, procura sempre já um desenho que alguém já pintou. Que daí você segue aquele desenho. Você vai saber qual lugar que você vai escurecer, qual lugar que você vai clarear. E assim é mais fácil para quem nunca fez pintura. Que tem gente que pega um desenho aí, né, as profissional e consegue fazer tudo certinho. Mas daí no caso a gente que não é profissional, a gente pega os desenhos das outras artesãs, às vezes assiste algum vídeo, às vezes nem precisa, né? E só faz, olha onde tá as cores e coloca. Então agora a gente vai pôr um pouquinho aqui, né, igual eu falei para vocês, aqui na cabecinha dele. Nossa, é um menininho. Dos dois lados da orelhinha. Dos dois ladinhos. Aqui do lado do olhinho a gente já coloca também. E termina aqui mais um pouquinho. Então a gente fez a parte da cabecinha do nosso ursinho. Agora a gente vai ter que fazer os olhinhos, né? Deixar o acabamento pro final. Vamos fazer o olhinho. Só vou tampar aqui minhas tintas. O olhinho eu vou usar a tinta branca comum, essa branca simples, e a tinta preta. Vou fazer um, aí paro aqui e depois mostro para vocês o outro. Branco e preto. Pegar um pincelzinho maior. Aqui, ó, você vai passar a tinta branca. Aí o olhinho, tem vários modelos de olhinho que você pode tá fazendo aqui. Não precisa tá seguindo o padrão do olhinho do ursinho que tá no desenho. Você pode fazer de vários jeitos, tá? Pode fazer com três cores, tem, coloca preto, branco, mais uma cor. Pode fazer só com a tinta preta e a tinta branca, tá? Aí fica a critério de vocês. Bom, sempre tá dando uma pesquisada na internet, que daí vocês vão vendo um modelinho mais fácil para vocês começar a fazer. Eu acho esse aqui o mais fácil. Então, sempre que vai fazer olhinho, gente, trabalha com pincel pequeno. Tem desenho que
O olhinho é tão pequeno que às vezes a gente tem que trabalhar com pincelzinho fino. Então, aqui tá o olhinho do nosso ursinho. Agora eu vou contornar ele de sépia. Eu acho que eu nem vou contornar ele de sépia, não. Acho que eu vou fazer ele com a mesma tinta para não ficar feio. Vou fazer ele com o chocolate. Vai pôr no pincelzinho, né? E vai tirar o excesso para ficar um contorno mais fininho. Agora é bom que a parte de baixo já tá seca, então já não tem perigo você pôr a mão. Aí você pode fazer puxadinho pra cá e puxadinho pra lá, ó. Vai fazer uns dois pelinhos aqui no olhinho dele. A sobrancelha dele também, porque é com a mesmo pincel, né? Então a gente já aproveita o embalo, já faz. A gente tenta fazer tudo igual, mas uma fica sempre maior que a outra. Aí aqui no olhinho você pode fazer uma bolinha branquinha. Aqui assim. E daí, com a sujeirinha do pincel, você dá uma clareada aqui nessa beiradinha. Tá pronto o nosso olhinho do nosso ursinho. Então, já vou guardar minha tinta preta, que o narizinho dele eu vou fazer inteiro de chocolate. Então, essa é pra pegar a tinta, chocolate, e vai fazer o narizinho do nosso ursinho. A gente já faz aqui embaixo os contornos dele descendo. Vamos fazer tudo da mesma cor para ele não ficar. Escuro. E aqui tem uma partinha fechadinha aqui, que é a parte da boquinha dele. Então, o narizinho do nosso bichinho aqui, do nosso ursinho. Vai pegar um pouquinho de tinta branca de um lado só do pincel, tirar o excesso e passar aqui no narizinho dele. Aí aqui embaixo também tem uma marquinha. Umas pintinhas na bochechinha dele. Aí eu vou terminar a fitinha ali para depois a gente terminar os pelinhos do nosso ursinho, tá? Ah, gente, isso aqui é tinta sépia. A tinta sépia você faz essas marquinhas nele, tá? Aí a gente vai voltar aqui na tirinha do pescoço dele. Então, a tirinha do pescoço dele, eu vou usar um pouco já do branco metálico.
bem aqui no meio da fitinha, ó. Vai passar o branco metálico. Aí você vai vir com o azul cobalto. E aqui, gente, ele tem uma bolinha que é a bolinha do lacinho, né? Vou deixar aqui, só vou ter que limpar a tampinha, que tá muito suja. Aí agora a gente vai passar o nosso azul marinho pra finalizar aqui o ursinho. Minha cachorrinha não pode ver nada na rua que ela late. Né, fofinha? Poli! Ó, gente, então aqui é o nosso, a fitinha do nosso lacinho do ursinho. Agora a gente vai clarear a fitinha. Fitinha não, o nozinho com o branco comum, tá? A tinta branca comum, você vai pôr aqui em cima. Na parte da bolinha aqui, ó. Pronto, aqui tá pronto. Mais uma parte do nosso ursinho. E agora vamos para os finalmente, que é o acabamento dele. Deixa eu só limpar aqui minha tinta azul. Pra mim poder tampar, senão eu vou estragar minha tinta. Aí eu vou fazer só um pouquinho dos pelinhos pra vocês verem. E vocês continuam o resto aí, tá? Pra o vídeo não ficar muito longo. Então, a gente vai usar a tinta chocolate mesmo, tá? Vou usar a mesma tinta. Pra gente fazer os pelinhos. Então, a gente vai começar aqui de cima da orelhinha. Ó, põe aqui e puxa. É só ir pegando a tinta e fazendo aqui os pelinhos, tá? Vou fazer só mais um pedacinho pra vocês verem. Daí o resto vocês faz aí. Eu vou terminar o meu aqui e mostro pra vocês como que ficou. Senão vai dar um vídeo muito longo até eu fazer todos os pelinhos dele, tá? Ah, então, é esse aqui que vocês vão fazer o pelinho do ursinho. Nós vamos pôr uns pelinhos pra dentro, pra aparecer um cabelinho. Quando o desenho tá seco, gente, pra vir fazendo isso aqui, é mais fácil, porque daí você já vem fazendo e não tem perigo você relar a mão em cima do seu desenho. Tá? Então, eu vou terminar de fazer aqui em volta do meu ursinho inteiro e volto mostrando pra vocês. Gente, vou mostrar pra vocês, eu acabei de fazer todos os pelinhos, fiz bolinha branca aqui em volta do laço, tá? Daí vocês fazem com a pontinha do pincel mesmo, tá? Ó. Agora eu vou abaixar ele aqui, que a gente vai pintar agora essa borboletinha, tá? Essa borboletinha eu vou colocar amarelo ouro nela. E branco metálico. Nossa, deixa eu ver se pegou a tinta.
Né, filho? Então, você primeiro coloca um pouquinho do branco metálico na borboleta. Ó. E depois você vai colocar o amarelo ouro. Então, o amarelo ouro você vai pôr daqui pra lá, tá? Só isso, tá? Agora eu vou fazer o contorno dela com sépia e vou pegar e já vou fazer a anteninha dela, o pezinho, tudo com a tinta sépia, pincelzinho fino, tá? A tinta sépia, pra quem não conhece, é essa tinta aqui mais escura. Aí você faz um corpinho, né? Mas o corpinho eu vou deixar pra depois, senão eu vou acabar rilando a mão em cima. Então você faz aqui, ó. Quem não assistiu as outras aulas que tem aí no canal, gente, dá uma assistida. Eu ensino como tirar o risco no pano. Eu ensino o jeito certinho de montar a letrinha de nome, de fralda, para fazer em camiseta. Então, dá pra ter uma ideia pra tá fazendo algumas peças. Bom, então, aqui, tá? Aí, agora a gente já faz aqui, um pouquinho mais grosso, o corpinho da nossa borboletinha. Cabecinha. Daí a gente faz as anteninhas dela. Ah, então isso aqui é a nossa borboletinha. Se não quiser fazer algum detalhe, faz na borboleta, senão não precisa, tá? Gente, fica muito legal. Vocês podem também fazer de outra cor, tá? Não precisa. Ah, mas eu não quero fazer ela amarelinha. Pode fazer de outra cor. Então, aqui tá a nossa borboletinha. Agora é só fazer os matinhos embaixo e vai estar pronto o nosso desenho. Então, para fazer o matinho, eu escolhi o verde oliva, que é esse verde aqui, tá? Aí você vai fazer com o um pincelzinho fino, que eu acho mais fácil. Se vocês achar mais difícil, pode fazer com outro pincel, com esse aqui, você vai pôr tinta nele inteiro e vai fazer uns matinhos. Aí você pode fazer de vários tamanhos, grande, pequenininho, maiorzinho. Tá? Aí fica a seu gosto. Vou mostrar também como é que faz com o outro pincel. Ó, o outro pincel é assim. Você vai pegar um desses pincel aqui mais fino. No caso, eu vou pegar um aqui que eu não usei hoje ainda, que ele tá durinho. Tá? Esse aqui, vai pôr a tinta de um lado só do pincel. Vai fazer assim, ó. Aí, daí o desenho tem que estar totalmente seco, porque você vai correr ele em cima do outro desenho. Se ele tiver um pouquinho úmido, você vai estragar o seu desenho. Então, tem que estar sequinho, tá? Tem gente que prefere fazer só com esse aqui, porque esse aqui você coloca ali, dá mais firmeza na mão, tá bom? Então, esse aqui é o nosso matinho.
Aí o matinho também a pessoa faz do jeito que achar melhor aí, tá? Então, aqui tá o nosso desenho prontinho, o nosso ursinho. Aí é só fazer um crochê em volta da fralda ou pôr um bordado inglês que tá preparadinho o seu desenho. Sempre lembrar de guardar os pincel de volta, dando um potinho em pé. Nunca esquecer de guardar esse pincel aqui, nesse suporte, tá? Tem que guardar ele. As tintas, sempre guardar numa caixinha, num lugar fresco, não deixar também aqui no sol. E tá pronto o nosso ursinho. Ó, vou mostrar pra vocês. Aqui tá o ursinho. Espero que vocês tenham gostado dessa aula, que vocês tenham tido bom proveito aí. Pode escolher outras cores para estar fazendo, mas é hoje é isso aqui que eu queria passar para vocês. Olha que gracinha que ele ficou. Dá para colocar o nome da criança do lado, em cima, como preferir. Galera, não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. E deixa seu like aí. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.